Fala pessoal, aqui quem fala é o Jader e tô trazendo mais um vídeo aí pra vocês do jogo Driver São Francisco. Aliás, é o meu primeiro vídeo dele, né? E eu acabei de baixar o jogo, pô, bem legalzinho. Gráficos, pô, fodalhões, cara. Gráficos muito bons mesmo. E beleza. Como eu disse aqui, acabei de baixar o jogo, tô no menu inicial aqui, joguei bem pouco o jogo, galera. Meu, tô no comecinho aqui. Até fiz umas missõezinhas ali, bem legais. Então é isso aí. Bom, vamos dar um continue aqui. Deixa eu continuar aqui. Eu não, galera, eu não vou dar mostrando os cutscenes aí, porque sabe como é que é, direitos autorais e tal. Essa eu pego uma cutscene por inteira, meu vídeo fica com direitos autorais, não é isso que a gente quer, né? Beleza, deixa eu dar um load aqui. É, eu acho que o jogo, o som do jogo tá um pouco alto, galera. Então, se tiver aí, não dá nada também. Bom, galera, aqui é o seguinte, ó. Aqui a gente mira pra um carro e segura shift. Eu já tô no começo, vocês não vão entender nada, certo? Quem não jogou ainda. Tá, deixa eu pegar um carro aqui, ó. Pô, esse aqui parece ser da hora, é um Audi, cara. Tá, eu quero pegar um carro antigo, velho. Não tem nenhum carro legal aqui, pô. Vai, vai esse Audi mesmo, então. Beleza, ó. Como eu disse, no gráfico do jogo é muito bom, galera. Mas muito, muito bom mesmo. A batida e tal. É tipo GTA sem sair do carro, tá ligado? É tipo GTA sem sair do carro. Aqui, ó. Deixa eu tá fazendo um borrachão aqui, ó. Bem legalzinho. E como eu disse, galera, segurando o shift, olha o que a gente faz. A gente pode estar trocando de carro a hora que a gente quer. Aqui, ó. Vou pegar isso aqui, ó. Aqui, ó. É um outro Audi aqui, ó. Viu, ó? Deixa eu tá pegando aquele carrinho aqui, ó. Isso aqui eu acho mais da hora, vamos lá. Beleza, deixa eu... Galera, no B a gente troca de câmera. Bem legalzinho, ó, essa câmera. Achei bem da hora. Beleza, vamos lá no objetivo então. Galera, pô, eu queria... não achei muito agradável essas rádios que colocaram no jogo aí. Pô, achei bem estranho, cara. Então, deixa eu baixar um pouco o volume aqui do jogo. Pô, cara, essa música é muito chata. Deixa eu botar assim, tá bom, né? Vamos lá, então. Então, vamos vir aqui. O som do jogo em si, o som do carro, pô, achei bem da hora, cara. Vamos vir pra cá. Esse gráfico me lembra muito Mafia 2, cara. Pô, pra quem curte Mafia 2, quem jogou Mafia 2, cara, sabe que os gráficos são bem parecidos. A única coisa, cara, que devia ter, que eu acho, que não botaram, foi sair do carro, cara, que devia ter. Porque isso, pô. Deixa eu entrar no carro aqui, cara. Beleza. Peguei meu carro do começo ali. Quem jogou já sabe que no começo a gente começa com este carro. Que é um Dodge Charger RT. Pô, bem da hora. Beleza, vamos seguir no objetivo então. Eu vou jogar com essa câmera aqui, galera. Eu acho bem daorinha. Pra quem não curte aí, então. Sei lá, eu acho daorinha isso aqui, então vamos assim, ó. Apertando o tab, galera, a gente olha o mapa ali no caso, o mapa fica grande. Então vamos isso aqui, ó. Vamos vir pra cá, galera. É ali na frente é o objetivo. Ó, no H a gente clica na buzina. Opa, bati aqui, cara. Sou burro. Eu não consigo jogar muito esse jogo bem, galera. Nossa, que frase é essa? Eu sou muito noob nesse jogo ali, ainda mais no teclado, cara. Eu tô sem o controle. Eu até tinha o controle do Xbox aí, eu tinha pegado com meu amigo aí. Ele me emprestou e tal. Só que, meu, cara, pelo teclado é muito ruim, cara. Meu, eu acho, cara, na minha opinião, né? Jogo de corrida, cara, pô, tem que ser com controle no analógico e tal, bem melhor. Ainda mais tem aquela opção de DualShock. Eu vi o Fusca passar ali, meu Deus. Olha, meu Deus, olha um Fusca ali, ó. Deixa ela pegar o Fusca. Ai, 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 cara. Olha o Fusca, mano. Lol, que da hora, velho. Pô, gostei mais ainda agora. Agora sim, mano. Beleza, deixa eu lá pro objetivo. Eu não consigo pegar o Fusca, galera, porque eu tô numa missãozinha aqui, eu não consigo sair do carro. Aí fica foda, mas vamos lá pro objetivo então. Galera, o jogo é bem leve.
entre aspas, né, porque o jogo é pesadinho assim, né, cara, pra quem tem um PC tão ruim, pra quem tem um PC ruim, cara, e roda legal, no mínimo, e o gráfico não é tão ruim não, cara, eu nem testei, na verdade, só que o jogo tá rodando aqui tudo no máximo, ó, tranquilo, cara, a 50, 70 FPS, bem tranquilo, quando tem muito carro, muito trânsito, vai pra 30, 35, e meu PC não é bom, né. Beleza, vamos esperar um pouco aqui, galera. Chegamos na polícia aqui. Yeah, find Jericho. Beleza, vou cortar isso aqui, galera. Eu não quero ficar vendo cutscene aqui porque já sabe. Deixa eu cortar isso aqui também. Vamos, não dá pra cortar isso aqui? É, eu coloquei legenda aí, galera. Tá, legenda em inglês aqui. Beleza, esperar aqui, ó. Aqui, ó. Agora a gente pode. O que é isso, meu Deus? Ah, cortar aqui. Vamos escolher um carro agora. Shift level, aí a gente pode dar o zoom agora. Ah, agora sim, galera. Meu, nossa. Agora a gente pode vagar pela cidade aí procurando um carro louco. Ó, esse carro aqui é. Que carro que é aquele ali? É um táxi? Tá, eu quero pegar o Fusca, cara. Meu, nossa, o Fusca é muito doido. Vou tentar procurar o Fusca aqui, galera. Vai ser impossível, né? Ah, achei um Fusca novo aqui, ó. Deixa eu tá pegando ele aqui. Por que não tem como pegar ele, cara? Ah, peguei um Mustang. É um Dodge Challenger. É um Dodge Challenger. Ó, o ronco. Meu, como eu disse, galera, o jogo, o som do ronco do carro é bem daorinho. Tá, beleza. Vamos botar esse câmera um pouquinho aqui, galera. Basicamente é isso aí, galera. O jogo em si é esse. Não tem nada demais também. Eu não achei nada surpreendente como eu achava vendo os vídeos. Eu achei que o jogo ia ser muito, mas muito foda. Mas é isso aí, galera. Olha, tem um carro daorinho que passou ali por nós, ó. Deixa ele na frente do sol, É isso aí. Então eu vou estar parando o vídeo por aqui. Eu não quero um vídeo muito grande, cara, porque eu sei que vocês não aturam um vídeo muito grande. Eu não aturo, aliás, né? Depende do vídeo, né? Claro. Então é isso aí, galera. Espero que vocês tenham gostado deste vídeo. Se você gostou realmente do vídeo aí, dá um clique em gostei aí, cara. Clique em gostei, favorita o vídeo aí. Se puder, comenta. Isso ajuda muito, cara, na divulgação dos meus vídeos. E eu sei que não custa nada, cara. Todo vídeo que eu vejo, eu sempre dou um gostei, um favorito aí. Então é isso aí, galera. Valeu, até mais e até o próximo vídeo. Nossa, engasguei. Até o próximo vídeo, quem sabe Minecraft. Eu tô fazendo um vídeo de Minecraft aí, de umas pixel art que eu acabei fazendo. Pô, ficou bem daorinha, cara. É isso aí, bom. Até mais, galera. Valeu, tchau, tchau. Até a próxima. Fui!